pessoal, hoje vocês vão ver um documentário diferente. Essa aqui é uma amiga minha de 10 anos, que eu não encontrava mais, é uma documentarista. E ela estava muito curiosa de saber o que estava acontecendo comigo. Então eu respondi umas perguntas para ela, que vocês vão ver nesse vídeo aí a seguir. Você está filmando? Bom dia. Bom dia, Dona Maria. Eu vou fingir que eu tô trabalhando agora. Quantos anos você tem, Chico? Vou fazer 66, já. Daqui uns 3 meses, mais ou menos. Te assusta o passar dos anos? Você me assusta? Não, você não tá vendo? Eu tô... O segredo é você ser saudável e não lembrar quantos anos você tem. Não, é isso aí, gente. Não assusta, não. Quanto mais velho a gente fica, melhor a gente escolhe as coisas que a gente faz na vida, né? E aí é uma questão de dosar. O corpo dá o limite. É só você não querer ir além daquele limite que tá tudo certo. É tranquilo. E de verdade, eu me sinto assim um rapaz de 20 anos que tem um mundo para descobrir ainda, né? E às vezes nos meus vídeos eu pergunto para as pessoas... Aqueles octogenários, nonagenários, eu pergunto, você ainda tem algum sonho, né? Você ainda quer realizar alguma coisa na vida? Aí quando a pessoa fala assim pra mim, olha, acho que eu já fiz tudo, agora só tô esperando passar pro outro lado, não sei o que, eu fico triste, porque quando a pessoa tem sonho com 90, com 100 anos, é porque ela tá viva ainda, porque ela tá querendo realizar coisas, porque ela tá viva. Eu entrevistei uma senhora de 85 anos, ela estava fazendo planos para quando ela tivesse 90. Eu falei, que maravilha, eu fico encantado com isso, né? E você tem sonho? Então, eu tenho sonho. Eu tenho sonho de aprimorar meu trabalho, de ampliar meu trabalho, de buscar novas formas de fazer esse mesmo trabalho que eu faço, que é comunicar essa maravilha que eu acho que são as pessoas anônimas, né? Eu acho que, no fundo mesmo, eu busco dar visibilidade para essas pessoas que ninguém dá valor. Porque você vê as placas de rua, tem nome do general, tem nome do presidente, mas não tem nome do varredor de rua, cara. Quem que limpa as ruas? Quem que constrói nossos prédios? Pô, para mim essas pessoas são heróis. A gente aqui no Brasil ainda tem empregado doméstico, né? Então essas pessoas são maravilhosas. Tem a Rosa, que trabalha com a minha mãe, faz 22 anos. Eu falo, gente, essa mulher vai pro céu de foguete na hora que ela morrer, rapidinho. Porque aguentar ficar com a mesma casa, com a mesma pessoa, 22 anos ela toma ônibus, todo dia dois ônibus para chegar no trabalho, para fazer aquele trabalho, para escutar a voz do patrão, da patroa pedindo. Cara, olha, eu não sei, se não fosse essas pessoas, né? Os arrumadores de estrada para nós aí, os conserveiros, que fica com a enxadinha assim. Então é isso. Essas pessoas me causam uma admiração e me inspiram a continuar vivendo. Então, mas é só esse sonho, Chico? Tem mais? Não, eu acho que é esse mesmo, sabe? Porque eu acho que é isso que eu vim fazer na vida. Eu não tenho outro sonho a não ser dar visibilidade para coisas que parece que as pessoas não veem. Você passa na rua, você não enxerga a pessoa simples, a pessoa ali que tá fazendo um serviço essencial, que eu acho que é essencial a limpeza de rua urbana, por exemplo, né? Esse é o meu trabalho. Ele pode ampliar para as outras áreas. Nesse momento, por exemplo, que está existindo tanta polarização, eu quero encontrar um território de entendimento. Então, é dar visibilidade para uma coisa que, pô, é óbvio que se a gente ficar brigando, nós vamos perder força. Então, encontrar esse território comum também é um sonho que eu tenho. Eu tô buscando isso aí. Eu não sei como isso vai acontecer. O pessoal que me ajuda aí, quem sabe, ele tem a hora certa que eu vou enxergar isso, né? E talvez de alguma maneira eu já esteja fazendo isso, né? Porque eu converso com todo mundo, não interessa quem que é a pessoa, não interessa se ela é do partido político, se ela é do time de futebol, se ela é de outra religião. Eu vejo o ser humano, né? Talvez esse seja um caminho. A gente não dá tanto valor para os rótulos e acessar o que vai lá dentro do coração da pessoa. Porque no fundo, a gente é tudo parecido, né? A gente tem sonhos, a gente tem alegrias, tristeza. Todo mundo vai no banheiro, todo mundo come, todo mundo tem pai, todo mundo tem mãe. Mesmo que não conheça, né? A gente veio de um pai e uma mãe.
Então a gente tem muitas coisas, mais coisas semelhantes do que coisas diferentes que têm feito a gente se afastar um dos outros nesse momento. Esse é o sonho. Se eu conseguir, um pouquinho já tá bom. Gente, então, não, bota na minha cara então aqui. Vamos ver você está fazendo de bom aí. Então, a minha amiga Ludmilla veio me visitar hoje aqui. Então, quando os amigos vêm visitar, a gente capricha, né, gente? Então, estou fazendo uma salada de alface, tomate e pepino, mas que tem queijo gorgonzola, tem semente de abóbora e tem nozes também. E ela trouxe um shiitake que está ali no fogo, está terminando de fazer. E daqui a pouco nós vamos almoçar. E esse pão que você trouxe, o que é mesmo? Pão com nozes, né? Com castanhas, com castanha. Então nós vamos passar muito bem hoje, gente. Vocês estão convidados a comer com a gente? Olha, eu não vou ensinar a receita hoje, mas se vocês quiserem muito, muito, a gente faz um outro dia no canal. Tá bom? Ih, baixou um apresentador aí agora. Ah, é? Ué, mas eu sou youtuber, filha. Tá filmando? Como se eu não soubesse, né? Chico, fala uma coisa aqui pra mim. Você tem alguma prática espiritual? Essa aqui tá presente em tudo que eu tô fazendo. Essa é a minha única prática. O que, que é tá presente assim? É não pensar no passado nem no futuro, né? É, tá presente, justamente. É assim, mesmo que eu esteja pensando em outra... Eu tô cortando grama aqui, né? Então, o meu braço sabe a força que tem que fazer. Já tá meio no automático. Mas a minha cabeça pode estar pensando no que eu vou fazer quando eu parar aqui. Mas aí, se eu estiver observando o que eu estou pensando, eu já tô no presente. Entendeu? Não importa que eu esteja pensando em outra coisa. Mas se eu tô percebendo o que eu tô pensando, isso aí já tá no presente pra mim. Só isso, então, assim que você vê a espiritualidade? É, sei que muita gente vai achar esquisito, mas essa é a minha prática espiritual. Você acha que existe uma realidade além do que você percebe com os cinco sentidos? Eu tenho certeza. Embora nunca tenha visto nada, mas eu tenho uma intuição que sempre está me dando toques para onde que eu devo ir, onde que é melhor. Nem sempre a gente escuta, né, mas... Então, mas além do que a gente percebe com os cinco sentidos, é claro que tem um monte de coisa, sabe, né? Por que eu sei que tem também? Porque quando você toma a substância que altera o estado de consciência, você acessa isso imediatamente, né? Você, na hora, você vê, puxa, não é só aquilo que você pega, que você enxerga, que você cheira, tem muito mais, né? Então, eu não tenho dúvida, não. Inclusive, eu acho, inclusive eu sei que tem uma equipe que me ajuda a fazer o que eu faço, por exemplo, na parte do trabalho, dos vídeos, né? Como assim uma equipe? Uma equipe porque, eu sinto que é uma equipe, porque assim, eu acho que não é uma pessoa só, porque é muito trabalho. Porque, por exemplo, eu nunca tinha filmado, eu nunca tinha editado, e assim, como se eles fossem me indicando o caminho. Ó, quando eu sento pra montar um vídeo, eu não sei o que vou fazer. Entendeu? Eu sentava, eu não sei. Eu mas não sabe... você, ninguém sabe, mas você é uma pessoa muito inteligente, você sabe, né? Não, mas eu sou curioso. Eu vou atrás daquilo que é necessário pra concretizar aquilo que é meu objetivo, que é expressar a minha visão de mundo através desse registro nessa câmera e da edição e depois a divulgação. Então, isso eu queria. E agora, falar que eu fiz sozinho isso, eu não sei, não dá. Não dá porque eu não programei, Lud. Eu nem sabia que era isso que eu estava fazendo. Porque quando eu comecei a fazer, tinha outro objetivo. Era assim, puxa vida, tem uma coisa que é uma coisa da tradição, que é um xaropinho que a vovó faz que cura a asma, por exemplo. Então eu fui lá registrar porque
Olha que importante, não precisa ir na farmácia, a vovó faz com planta, né? Então isso eu queria mostrar para o mundo, né? Mas eu nem sabia que o mundo era a internet. Eu achava que era no museu que eu tinha que depositar o CD lá. Então foi crescendo, foi crescendo, foi crescendo e virou esse meu olhar, meu jeito de ver o mundo, de perceber o mundo, que eu estou compartilhando hoje. Então eu estou compartilhando a minha essência aqui, ó, pro mundo. E assim, eu não sei como isso aconteceu. E por isso que eu falo que eu tenho ajuda. E, de algum jeito, eu não sei. E quando eu vou ver, eu tô fazendo a coisa. Pode ser intuitivo também, Então, né? eu acho que a intuição é Instintivo. uma maneira de se conectar com essas coisas que a gente não vê, né? É isso. Mas você acha que existem outros seres assim, ou você está falando Ah, eu não meio. sei. Eu não sei o que que é esse ser, porque quando a gente pensa existe outros seres, a gente fala, ah, existe outros seres com cara de humano, que só que não tem corpo. Pode ser uma energia, pode ser o quê? Pode ser um pensamento que está ligado ali, que de uma maneira a gente se conecta, né, e obtém informação. Porque assim, eu acho, uma vez eu acredito nisso agora, que a gente já tem tudo que a gente precisa dentro da gente. A gente já traz a coisa da ancestralidade, ela tá não só no nosso DNA, ela é uma coisa maior que o nosso DNA. Ela é energética. Então, se a gente consegue sossegar, né, toda essa visão que a gente tem, essas crenças que a gente tem, esses portais se abrem, a gente se conecta com essa coisa. Como uma meditação, né? Sim, a meditação é um caminho para fazer isso aí, exatamente. Sossegar a mente é esquecer para lembrar quem a gente é, né? Esquecer o que a gente aprendeu para lembrar quem a gente é. Oh, é isso aí. Gostei. Ô Lúcio, você sabe que isso aqui é um exercício que eu adoro fazer. De manhã cedo, o corpo tá meio enferrujado, então aí eu já, puf, já dou, é igual se engatar a primeira marcha, sabe? E fora que, ó, você tá pesado essa câmera aí, não tá? Agora não tá mais. Não, comparando com a minha, ela é leve, né? Mas olha, eu carrego essa câmera aí, fico horas filmando, e o povo fala, como que você aguenta? E olha aqui, eu sou magrinho. Eu não sei o que é. Mas eu atribuo um pouco a isso aqui também. Você corta esse gramadão todo aqui na mão? Então, todo esse gramado aqui eu que corto. Isso aqui eu corto em o quê? Em 3 dias. Vou te contratar. Opa! Aí não. Deixa eu te perguntar uma coisa, Chico. Sobre a situação do mundo assim, de meio ambiente, né? Ah. Dessas catástrofes previstas e tudo, pelas mudanças climáticas, né? Como é que você vê isso, hein? Olha, eu vejo que eu tenho que fazer a minha parte, que é separar o lixo, consumir o menos possível, plantar o que der para plantar. Eu vejo dessa maneira, porque eu não tenho. De vez em quando eu assino algum abaixo-assinado também, eu acho que ajuda, né? Mas eu não tenho a pretensão de mudar o mundo e eu vejo que existe uma perfeição. Mesmo que a gente esteja caminhando para a destruição, eu penso assim, é o caminho que a humanidade escolheu. E se for por esse caminho, vai ser. E está sendo, né? Porque a gente já está todo mundo sofrendo efeito dessas poluições de todos os níveis, né? As doenças que estão. Muitas doenças estão aparecendo que não existiam. É o caminho que nós escolhemos, gente. Como que eu faço? Agora, eu acho que o meio ambiente começa dentro de mim. Então, eu procuro me equilibrar, procuro colocar alimentos saudáveis, orgânicos. Os pensamentos também são alimentos para a nossa mente, né? As relações que a gente tem. Então, a partir disso, eu acho que eu estou contribuindo para o meio ambiente. A coisa global, eu só posso lamentar. Porque se você ligar a internet e ligar a televisão, você vai ver o tanto de merda, né? E quantos por cento você vê de coisa boa, né? É pouco, engraçado. Então, eu vejo porque eu acho que é necessário eu ver isso, sabe? Você vê tudo aqui, todo aquele sofrimento. Mas se a gente se deixar bater por isso, a gente não faz nada. Então, assim, deixa eu cortar minha grama, deixar bonito o meu jardim,
o interno e o externo aqui, porque eu acho que por aí é o caminho que eu vejo possível para mim. Também não tenho solução para os outros, não. Ô Chico, as pessoas te reconhecem na rua? Mais do que eu gostaria. Não sei se ele ia falar isso. Então, onde que as pessoas te reconhecem aqui? Ah, em todo lugar, bicho. Onde que já aconteceu? É uma coisa que meu ego se sente afagado. Mas o meu espírito de ermitão fala assim: gente, eu queria ser invisível, na verdade. Como é que pode você querer ser É uma invisível se contradição. você é visto por milhares de Não, não, pessoas? é, mas é assim, porque é uma contradição. Eu quero ser visto, né? Pela minha obra, pelos meus vídeos, né? E mesmo na rua, quando vê, o ego fala assim: ah, que legal, tô sendo visto. A gente tem essa coisa, né? Mas é um. Tem muitas pessoas bacanas que vêm e te dão coisas bonitas, agradecem, percebem que não é para ficar adulando. Você fala assim: ó, muito obrigado pelo vídeo, não sei o quê, dá para tirar uma foto, tudo bem, vai embora. Mas não é todo mundo, né? Então, quando eu ando na rua, eu ando assim, ó, sem olhar. Porque se fizer contato visual, fica mais fácil das pessoas reconhecerem. Estou falando meu truque aí. Onde mais, fora São Francisco, que Ah, aconteceu? qualquer lugar, na Bahia, você vai viajar, o pessoal se vê, né? É porque o vídeo vai para o mundo inteiro, fia. Então, a nossa casa já é o planeta. Mas como é que pode você ser ermitão e gostar disso aí, de ser reconhecido na Não rua? queira entender as contradições humanas. Isso é o ser humano. A gente pensa uma coisa e quer outra e fala uma e. Isso é Chico Abelha. Não, todo mundo é assim, bicho. Olha bem pra você ver se não é assim também. Se não tem coisa que você quer e não quer. Chico, tem vídeo seu que tem 4 milhões de visualizações, né? Tem vídeo que tem 8. Nossa, e por que que você acha que acontece isso? Ah, eu acho que porque eu mostro que são pessoas simples, humildes, verdadeiras, que falam sem filtro, né? Que nem nós estamos acostumados a representar um papel, pessoas que representam papéis. E essas pessoas não, elas mostram o que elas são. E geralmente são pessoas idosas, né? Que trabalham ainda. Então é exemplo. Exemplo para nós, né? Que gente que já desiste com 30, 40 anos já se acha velho, não posso fazer isso, não posso mais aquilo. E tá lá os velhinhos na enxada, trabalhando, com saúde. E aí, por que que você acha que isso, as pessoas gostam tanto disso assim? Por que que elas gostam? Porque a gente perdeu isso. Nós perdemos esse contato com a natureza em nome de um emprego, de um salário, de um plano de saúde, de uma vida garantida, de uma aposentadoria. Então nós deixamos de viver a nossa vida para viver quando essas condições se preencherem. E essas pessoas não, elas nasceram trabalhando em contato com a natureza, tão ligadas aos ritmos da natureza e tão felizes. É isso aqui. Elas estão felizes com pouco. Com pouco, com muito que a mãe natureza dá, né? Que a gente acha que é pouco, porque muito é ter um carro, é poder comprar no supermercado, é poder comprar remédio. Isso é muito hoje. Ó, que muito é isso. E essas pessoas não, essas pessoas estão ali, usando o corpo delas e ainda são generosas, abrem a porta pra gente, compartilham a vida. E elas são exemplos pra gente se inspirar. Faz, puxa vida, ó. Eu posso ser assim também, né? E nesses 8 milhões de visualizações aí, que tipo de público que é? Gente mais ligada à roça, gente de cidade? Você tem noção? Então, o público que me assiste vai ser engraçado, né? Porque muita gente vai falar, mas tem eu também. Você vai ver nos comentários, o povo já vai falar isso. Eu achava que eu fazia só para intelectuais no começo, pessoal da academia, da universidade que ia fazer trabalho. Eu comecei a perceber que o povo simples, às vezes iletrado, analfabeto, também se identifica, porque eles se veem representados, né? Que eles são iguais a eles. Então, por identificação, eles curtem. Outros, por pessoas que moram na cidade, mas que gostariam de morar na roça e veem que é possível, que tem gente que faz isso, né? Então, sempre é por uma identificação, ou real, ou através de uma fantasia que você, uma idealização que você quer, daquilo que você deseja ser, né? E outras por informação também. Tem muitas pessoas, tem gente, olha que engraçado,
tem estudioso que vai para pegar os sotaques, os falares, né? Como é a fonética daquele povo, daquela região. Ele faz um estudo, esse cara sabe quem é que estou falando, né? Outros vão para aprender a fazer bioconstrução. Então é muito variado o público. Tem desde gente que sabe se expressar, escreve corretamente, até pessoas que se escrevem muito mal, que a gente tem que interpretar o que elas estão falando. Mas eu não sei quem é o meu público, na verdade. Mas eu sei que é gente de todo tipo. E eu já aprendi que quanto mais verdadeiro, quanto mais sincero, quanto mais eu for, mais eu vou chegar nas pessoas. Porque o que a gente é, cada um lá na essência, é universal. Conecta com o outro. Não tem barreira, não tem maquiagem, né? Se a gente conseguir ser a gente mesmo, a gente toca o outro. Então, vou fazer uma pergunta que eu queria fazer. Você tem um lado de artista plástico incrível, puta de um talento, que você desenhava bem pra caramba, e agora? Isso aí onde... Ué, tá nas imagens que eu faço. Eu coloco ele... é como se eu estivesse compondo um quadro na hora que... Tanto que todas as introduções dos meus vídeos, elas são bonitas, né? Que é pra capturar, né, já a pessoa. Mas depois a pessoa reclama e fala assim, ah, você mostra a natureza, depois você vai para aquelas entrevistas que fica 2 horas lá a pessoa conversando. Fala, mas você não desenha mais, Chico? Não, não desenho mais, não. Eu tenho um desenho seu. Ah, você tem ainda? Eu tenho. Uau. Mas eram muito bons. Mas eu acho assim que esse jeito audiovisual, para mim, eu me expresso muito mais aqui no desenho e atinjo muito mais pessoas. Porque no desenho, não sei, parece que é uma coisa que vai ficar na parede, que vai ficar parada ali, e o audiovisual tem uma interação, mexe com as pessoas, tanto que, e ainda mais nessas plataformas agora que você pode comentar, então você reage àquilo, e eu posso reagir de volta e outras pessoas reagem em cima daquilo que você comentou. Esse que é o barato da coisa da internet e do YouTube e do audiovisual hoje, né? Por que você acha que as pessoas assistem o que os outros fazem, assim, tipo live? Por que a pessoa fica ali 1, 2 horas assistindo o que você o outro tá faz? Minha live ou dos outros? Não, em geral. Ah, mas é muito variado. Tem umas porque querem se informar, tem cursos, né? Outras porque querem diversão, outras porque querem a confirmação daquilo que elas acreditam, né? Outras porque elas estão, uma coisa espiritual, um padre, um pastor, um imã que está falando, né? É isso, eu acho. E o seu vídeo, por que você acha que as pessoas gostam tanto? Então, eu comecei a fazer os vídeos porque eu achava que o pessoal da academia ia usar aquilo como material para pesquisa de campo, né? Que eu faria pesquisa de campo. E no fim eu vi que mexe com as pessoas de um jeito que eu jamais imaginei, que mexe com coisas profundas, que eu acho que é aquela ligação que todo mundo tem com a natureza e que nós estamos tão distanciados delas, que você beber através de um vídeo, através da internet, um pouco daquela natureza, parece que recarrega alguma coisa dentro da gente, sabe? Sacia uma fome que a gente tem. Mas o que você acha que o seu tem de particular que atrai 1,5 milhão de pessoas? A minha voz. Pior que tem gente que fala isso. Eu tô começando a acreditar também que é. Tem que ter talento para ser apresentador, né? Para fazer isso. Eu não sou muito apresentador, eu sou mais um perguntador que gosta de cutucar ali, né? Apresentador eu ainda estou aprendendo. Porque eu vejo, tem tanta gente que fala com fluência, sabe? Assim, nossa, eu me invejo, eu falo, que beleza. Mas você fala isso também. Quase que eu acredito na pessoa, porque ela fala com fluência. Você também fala, pô. Eu não. Passa por 500 filtros aqui na minha cabeça, viu? Para parecer. E eu ainda me engano bem, eu acho. Ah, então esse Chico Abelha não é o Chico mesmo que não, a gente vê? Não, é um personagem. É. Ah. O meu é mais parecido com o meu, Chico. Ah, bom. Entendeu? Esse é mais parecido comigo. O outro é para o uso externo. Ô, Chico, e não te assusta, assim, o fato que tem centenas de milhares vendo você? Não, porque eles estão bem na casa deles e eu estou bem na minha. Então não me assusta nada.
Mas expor a sua intimidade, assim, não assusta nada? Não, porque eu tô com esses quilômetros de distância dos outros. Realmente não. E eu acho que tem uma coisa que é importante, quando a gente se conhece bem, a gente também não se assusta com aquilo que os outros falam da gente, sabe? Então eu sei que eu tô fazendo o que eu tenho que fazer, eu tô expressando aquilo que é importante para mim, sem o que eu estaria muito... estaria doente, triste. Então eu tô fazendo o que tem que fazer. Se atingiu eles num lugar que é o ponto fraco deles, eles que lidem com isso. Eu ainda tento ajudar eles. Quando eles ficam muito incomodados com o que eu faço, eu falo assim, olha, dou um jeito de dar uma resposta para eles tentarem ver como que aquilo que eles estão falando para mim é eles. Eles perceberam num caleidoscópio de imagens, de coisa que eu faço, aquele pontinho negativo. Eu falo, por que você escolheu olhar para essa coisa negativa, sendo que tem tanta coisa linda no meu trabalho? Né? E dá duas chances. Você fala isso através das mensagens para eles? É, eu gosto de comentar. Então, isso é importante. Eu gosto, acho que não tem nenhum canal com 1,5 milhão de inscritos que vai lá e fica respondendo comentário, e eu fico. Porque para mim é importante saber como eles estão vendo aquilo que eu estou fazendo. Porque eu faço para as pessoas, não é para mim que eu faço. Se eu fizer um registro em algum lugar de alguma coisa, é para mostrar. Tem gente que não quer mostrar e fala, não, eu conto a história só para você. Eu falei, mas não interessa, porque a minha missão é registrar e jogar para o mundo, entendeu? Então eu quero saber o que eles pensam. Então você acha que você está cumprindo a sua missão? Eu tô cumprindo. Agora, eu tive a ilusão de achar, que, algum tempo atrás, que porque eu estou cumprindo minha missão, então estaria fácil, agora não tem mais problema pela frente. Mas não é assim. Você cumpre uma etapa, depois você fala assim, bom, agora você está pronto para a próxima, filha. A próxima é um pouquinho mais difícil do que essa, né? Mas eu estou cumprindo, sim. Eu não tenho dúvida disso. Qual é a missão? Qual é a minha? Boa pergunta, né? Acho que você também é uma boa entrevistadora. Olha, eu sei, é que não é muito consciente nem muito racional, mas eu sei que o que eu estou fazendo é o que eu tenho que fazer quando eu percebo que causa um efeito positivo nas pessoas. E ao mesmo tempo, nutre a mim mesmo. Porque eu não vejo o tempo passar, eu saio melhor das entrevistas quando eu converso com as pessoas, eu ganhei alguma coisa. E houve uma troca, a pessoa também ganhou, e aí isso vai para o mundo e retorna para mim de uma forma positiva. É lógico que tem as pessoas que abominam, que acham que é errado, vem um monte de problema. Mas assim, os que vêm para mim me dizer, né, pelos comentários muitas vezes, e hoje... Você me falou também, posso falar sobre isso? Não sei o que que é. Não, você não lembra? Porque assim, a pessoa tá mal, olha só, não é um, nem dois, nem dez, é muitas pessoas que falam que não estavam bem e assistiram o vídeo e ganharam uma nova esperança, uma nova visão sobre o mundo, sobre o ser humano. Eu falei, gente, olha só, eu nem sabia que eu tava fazendo isso. Então talvez, eu sei lá se eu tenho uma visão cor-de-rosa do mundo, mas o efeito que tá dando é esse. E eu acho que é isso que me faz reconhecer como está fazendo minha missão mesmo. Eu acho que é porque é sincero, é do coração, você não ensaia muitas coisas, né? É, e eu estou aprendendo ainda, viu? Porque tem muito ensaio aqui dentro. Tem aprendizado aí. Ah, então, isso que você fala é totalmente espontâneo ou você... Isso é o que eu estou falando para você? As coisas que você fala nos vídeos são totalmente espontâneas ou você pensa antes de falar? Então, tem muita espontaneidade. Mas eu também penso em quem está assistindo. Eu tenho que falar uma linguagem que seja acessível para todo mundo. Eu não posso falar só para o intelectual, não posso falar só para o homem do povo. Eu quero atingir todos os públicos, né? Então eu tenho que procurar as palavras que sejam... procurar ser simples. E eu acho que a simplicidade e a espontaneidade que consegue chegar nas pessoas, né? Porque eu quero que chegue. É verdade que eu quero que chegue. Mas eu também não quero me maquiar demais a ponto de a pessoa falar, nossa, mas isso aí não dá, mas não é? Mas você falou que era um personagem? Então, mas olha, essa é a loucura do ser humano, essa é a contradição. Eu sou uma pessoa que tem noção do personagem, mas que consegue, em alguns momentos, liberar a coisa espontânea e simples.
E quanto menos eu planejo, mais acontece isso, essa mágica de mostrar o que é e não aquilo que eu gostaria que fosse, entendeu? Chico, você tem uma boa educação, sua família e tal, e você fala um português correto, né? Mas eu vejo que você se adapta à linguagem das pessoas, né? Como é que é isso? Assim? É um dom. Eu tenho essa coisa de, talvez intuitivamente, procurar falar parecido com a pessoa para eu ser aceito, para ela se abrir para mim. E isso aí você vai dizer isso que eu penso? Não. Depois eu fui me fazendo uma retrospectiva, eu vi que minha mãe é assim também. Eu acho que eu, não que eu tenha aprendido com ela, mas ela me autorizou a fazer isso, porque eu acho que eu já sou assim. E quando eu vi ela fazendo, pra mim eu falei, ah, então eu também posso fazer. E a minha mãe, quando fala com alguém, ela puxa pro sotaque da pessoa. Eu nem sei se ela percebe isso. Tem um filme do Woody Allen que é assim, né? O Zelig. Ah, é? De falar igual a pessoa? Ah, não sabia. Olha que legal. Porque você fala assim, o português que você fala, né, com essas pessoas é totalmente como se fosse, você fosse um local mesmo. É verdade. É. Se eu estiver falando com um gaúcho, eu vou puxar pro cantado deles, né? É. É desse jeito, nordestino também. Mas é automático. E eu procuro saber as palavras, né? Porque rapidamente, numa conversa, você já vai pegando as palavras que a pessoa usa, né? As gírias e tal. E eu acho que se eu ficar num país, eu acabo aprendendo a língua facinho. Quantas línguas você fala? Ah, não sei, umas 5 que eu sei, se eu entendo tudo que tá falando. Mas é... Quais? É português, espanhol, é francês, é italiano e grego. Acho que é isso. Agora, outras línguas, você acha? Eu assisto Netflix, assim, quando a palavra repete muito, aí eu boto na língua. Da pessoa, pra ver qual palavra é, vejo como escreve, vejo a fonética e tal, pra aprender. Então já sei falar obrigado, por favor, e um monte de língua. E por que você fala grego? Porque eu fiquei na Grécia um tempo. Teve uma época que eu sonhei com a Grécia, né? Sonhei sonho mesmo, né? Dormindo. E a Grécia era de um jeito. E aí eu fui pra França uma época e aí ia ficar frio, ia ficar inverno. Tava chegando o mês de novembro, ia ficar frio. E aquele lugar nevava. E eu falei, ah, eu não quero ficar aqui. Então, o que eu fiz? Deu sorte de aparecer lá na comunidade que eu morava, que era uma comunidade da Arca, lá no sul da França, em Bonnecombe. E aí apareceu um grupo de dançarinos gregos, você acredita? E aí uma pessoa estava conversando com... Ela sabia falar francês, sabia falar grego, perguntou se tinha trabalho, porque eu queria ir para trabalhar na Grécia, que eu não sabia. Aí não sei o que, Portugal. Eu falei assim, não é para Portugal que eu quero ir. Aí ele falou assim, não, agora tem colheita de Portugal. Portugal é laranja. Mas acabei que eu fui para Creta, né? E para colher azeitona, tomate, a laranja já tinha acabado lá. E eu fiquei 6 meses, ou mais um pouco até. Acho que até mais de 6 meses, porque eu passei com o visto vencido lá. Graças a Deus a Grécia é igual ao Brasil, na hora que eu passei ninguém falou nada. O Brasil não é mais assim não. Não é mais? Então, mas isso foi quando? 1990, faz 30 anos, né? Aliás, a Grécia eu achei muito parecido com o Brasil. O interior de Creta que eu fiquei era muito a cara do Brasil, do interior de Minas. As pessoas criavam cabra, ovelha, boi não tinha, vaca não tinha. Aí tinha a hortinha, sabe? Pequenas propriedades e as pessoas acolhedoras, né? Eu lembro que tinha uma vila lá que eu fiquei que chamava-se Falta d'Água, o nome da cidade. E aí eu morava com um francês e ele telefonava sempre para a família. Então só tinha um telefone na vila, era na casa da dona Marica. A gente chegava lá de noite, né? Ela um pires cheio de nozes, amêndoas, uva passa, ameixa, para a gente comer. É pistache, tinha pistache também. E dava um copinho de raqui também, que é uma pinga de uva deles lá. Assim, sabe? Por cortesia. E aquilo ali enchia tanto, a gente sabe, de carinho. Era como se fosse a minha avó me recebendo na casa dela. Né? Como é que você se comunicava com ela? Então, na verdade, eu falava, telefone.
A gente realmente estava. Eu estava acabando de chegar, eu não sabia falar. Eu tinha comprado um dicionário, porque eu saí por Atenas andando, assim, no primeiro dia. E você sabe que eu me deparei com um dicionário português-grego. Sabe aquelas. Papelaria, não era livraria, papelaria, que não tem nada, assim, aqueles estantes toda empoeirada. E tinha lá um dicionário português-grego e um grego-inglês. Então eu comprei os dois, né? E a partir disso eu fui estudando. E depois, através do trabalho, eu fui aprendendo a falar a língua. Duliá, duliá, trabalho. Você fica, duliá, duliá. Oi, ndaxi. Aí você aprende a falar. E assim, a linguagem da sobrevivência é muito fácil. Você vai comprar as coisas, você quer trabalhar, né? Você quer carona, tudo não é muito. É um vocabulário mais restrito, né? Aí eu comecei a aprender, mas depois fui embora, né? Hoje eu só sonho em grego. Ah, falar em sonho. Quando eu cheguei na Grécia era igual no sonho. Sabe aqueles montes, assim, pedra, a paisagem de muita pedra. E assim, depois chega na época da primavera, enche de planta, enche de flor, fica aqueles campos lindos, assim. Era um sonho recorrente com a Não, foi Grécia? um sonho só que eu sonhei uma vez, não é recorrente, não. Mas hoje eu ainda sonho em outras línguas. Eu sonho que eu tô lá conversando e eu falo as palavras certas mesmo, sabe? É muito louco isso, né? A gente sonhar com a palavra certa. Desligou suas. Ah, não. Tá fumando? É porque você tem também muita facilidade e interesse por língua, né? Eu também sou Então, assim. eu tenho. Eu acho que é isso que é o meu dom, assim, né? Que eu acho que é a prática do meu dom. Porque eu sou curioso, eu quero saber, eu quero conhecer. E para conhecer mesmo, você tem que falar a linguagem do outro, né? Quando você tem um adolescente, por exemplo, que um pai não consegue lidar com um adolescente, eu falo, então vai no videogame, começa a falar a linguagem dele. Porque o pai geralmente quer impor um negócio, né? A ideia dele. Mas você tem que se colocar na altura do filho para falar. É a mesma coisa. Quando eu vou entrevistar o pessoal da roça, eu tenho que fazer ele sentir que eu sou igual a ele, né? E no fim a gente é, só se despide de algumas coisas. Mas se você vestir uma roupa parecida com a dele, ajuda também. É isso aí. O pernilongo tá comendo aí. Tá, um pouco. Quer parar? Tem uns grandes, né? É a hora dele, hein? É, o câmera sofre, viu? Tem hora que tem bicho pra caramba e a entrevista tá boa, você não quer parar, bicho, o negócio vai. Você faz assim, ó. Fica fazendo. Você já passou por isso também, né? Vai, vários perrengues. É, essa menina aí é documentarista, ela não tá querendo aparecer, mas ela vai mostrar carinho um pouquinho aí, né? Menina, obrigada pela menina. A menina, a gente não se conheceu quando tinha o quê? 14, 15 anos, né? A menina dentro de você morreu já? Não, Ai, pronto, então é menina, tá vendo? tá vivinha. É? E o menino dentro de você? Qual? Tem vários, viu? Chico, eu não te vejo há uns 10 anos, né? Você que falou, pra mim, como tem internet, parece que foi ontem. É. Eu Desculpa te aí, vejo. viu, gente? E a gente se falou muito pouco também nesses anos, né? É, a gente não se fala toda hora, não. Não, aí eu vim aqui pra ver qual que Chico que eu ia encontrar, sabe? E qual Chico você Eu encontrou? encontrei um Chico melhor. Melhor? Melhor. Melhor do que era? É. Puxa vida, hein? Porque eu achei que você está mais tranquilo, mais sereno. É a maturidade também isso, né? Resolvi as minhas necessidades básicas. É, e está menos crítico. Você era um crítico mordaz, assim. Eu tinha medo de mostrar minhas coisas para você e agora eu estou achando que você está. Gente, eu era muito chato, né, ser crítico. Fala a verdade. Não, eu sei que eu era. Eu me lembro de eu sendo assim. Agora eu tô um pouco mais amoroso com o outro, com o que o outro vai receber de mim. Acho que é maturidade também, né? Pode ser, é. Porque a vida me deu umas lambadas e eu vi como que é receber a crítica do outro, né? Aí eu não quero para o outro aquilo que eu não Ah, quero então para vamos mim. falar sobre isso. Como é que é quando você recebe uma crítica negativa? Então, se a crítica tem fundamento, se eu vejo que parte de um lugar que é positivo, assim, que a pessoa está querendo talvez me informar de uma coisa legal que eu não estou vendo, eu recebo, agradeço e olho para mim, né? Mas se vem a partir da raiva, sabe, assim, que geralmente é uma inveja que a pessoa tem de não estar sendo aquilo que eu sou, então porque eu estou fazendo incomoda ela.
Aí, sei lá, ou não respondo, né? Ou se tem palavrão, se tem palavra muito pesada, eu tic, tic, deleto. Mas não sei se foi isso que você perguntou, né? Porque eu tô falando das críticas através dos comentários. Mas, mas é uma existe crítica, outras né? críticas não, também, é uma né? crítica isso, né? Você tem alguma coisa a me criticar, não? Critica aí. Não, porque eu lembro sempre daquela história. Agradeça os seus inimigos, porque eles vão falar coisas que os seus amigos não vão não, falar. Já falei que você era muito crítico. Eu era, mas hoje, agora... Não, então, eu tô achando que você tá muito melhor, mais tranquilo. Mais tranquilo, nossa. Eu tô mesmo, é. Mas eu acho que é a maturidade, né? É aquela coisa do vinho velho. A gente vai aprendendo, sim. Aprendendo até aguentar esses barulhos e não achar ruim. Antigamente eu ia ficar muito nervoso. Eu ia até falar, ia ficar, xingar e não sei o quê, mas faz parte. É século XXI, as ferramentas são elétricas, faz o maior barulho e é pronto, é isso aí. É nesse tempo que eu tô vivendo. É isso que nós temos para lidar hoje. Já aconteceu assim de ter uma crítica que te feriu? Já. Fere quando é coisa que eu não quero reconhecer em mim, né? E quando fere, eu falo, opa, é minha. É, porque aquilo que mexe com a gente é porque tem sentido, fez sentido o que a pessoa falou. Então, assim, eu tenho que observar em mim. Ah, será que é? Sempre assim, ó, vai pra Jung que ele fala isso aí. É, se mexeu com você é porque tem em você de maneira inconsciente, que você não está percebendo. Porque se aquilo não te incomoda, ou você tem uma resposta criativa pra dar pra pessoa, ou o negócio passa reto assim porque não pega em você. Mas se pegou, é porque é seu. É o outro tá vendo um negócio que você não tá vendo. Aí, assim, ó, é da minha sombra, é alguma coisa que eu não tô vendo. Aí eu agradeço, demoro para responder, né? Porque se eu for responder, eu já vou querer responder meio contra, né? Contra-atacando. E procuro perceber, né? Onde que eu estou fazendo alguma coisa que eu não estou vendo e que a pessoa tá me alertando ali. É isso que eu faço com a crítica. E eu acho que é uma atitude inteligente, que muita gente ia ganhar muito e o mundo ia ser um pouco mais pacífico se as pessoas, em vez de rebater uma crítica com agressividade, se elas tentassem perceber o quanto que tem de verdade na crítica. Oh. Tem muita agressividade na internet, né? Hoje em dia, então, eu acho que a agressividade sempre tem, né? Só que a internet parece que liberou o pessoal para isso. Porque eles estão protegidos atrás de uma identidade anônima, do anonimato ali. Então você pode falar qualquer coisa. Entra com um perfil falso e arrasa com o outro. Nunca vai ser pego, né? E, ô Chico, e essa geração agora que está crescendo com inteligência artificial? A educação agora que está voltada para isso? Esse domínio de máquina assim, da nossa vida? Como é que você vê isso aí? Então, olha, eu sou o primeiro a ser grato pela tecnologia. Por quê? Eu uso uma câmera, sabe, que é pra mim é um mistério. O que, que tem aí dentro? Como que esses circuitos elétricos que fazem todas essas mágicas de captar a minha imagem e meu som e depois, eu, através da internet, através de uma fibra ótica, vai pro mundo inteiro o que eu tô querendo dizer. Então, assim, eu acho maravilhosa a tecnologia. Claro que existe a contraparte, que é o lado maligno que você pode usar. Você pode usar isso aí para o bem ou para o mal, né? Então, o que, que eu penso, assim, se eu tivesse um filho, eu não ia privar ele da tecnologia, que nem eu vejo muitos pais não dar celular para o filho. Eu acho que não. Eu acho que você tem que dosar isso, você tem que ser junto com o seu filho ali, você tem que estar presente, que não é possível hoje, porque o pai e a mãe tem que trabalhar, mas o pai e a mãe tem que estar presente para perceber como o filho está se relacionando com esse mundo através da inteligência artificial, através da internet, o que seja, né? Então eu não tenho medo disso. Eu acho que é isso, nós estamos caminhando para isso, né? Eu acho que a internet, ela só reflete uma coisa que o homem já é. E só que agora tá palpável, né? Nós somos um. E a internet está lembrando a gente que a gente é um, né? Vamos usar isso para o melhor que a gente conseguir. Por isso eu não tenho medo. Na verdade, eu não tenho medo. Agora, há que estar atento. Principalmente quem tem filho.
E a educação que você falou que você admira na Finlândia, o que, que era mesmo? Então, eu li outro dia que na Finlândia, eu acho que eles já estão na frente da gente, porque eles já tiveram a possibilidade de informatizar a escola no nível básico, né? E eles voltaram tudo para trás. Eles simplesmente aboliram tudo que é computador e celular informatizado dentro da sala de aula. Então as aulas agora são assim, ó. Para qualquer idade. Então, eu não sei, eu li mais que o básico era assim. Porque imagina as crianças, sabe, se você perde a sua coordenação motora de como escrever. Eu mesmo já me pego tendo dificuldade de assinar, de escrever uma frase. Eu falava assim, mas minha letra não era assim. Então a gente perde certas habilidades, né, que eu acho que são importantes a gente ter, né? E quando a gente, a própria calculadora, eu vejo gente analfabeta que faz conta rapidésimo, assim, porque eles não têm muita coisa que pensar, então eles sabem fazer aquilo lá. E a gente esqueceu a tabuada, não sabe fazer conta, porque é só você botar ali e sai a conta. E a inteligência artificial compõe música, escreve livro, pinta quadro. Gente, quando falaram pra mim esse negócio, eu falei, gente, eu tenho certeza que eu vou saber reconhecer quando for uma música feita com inteligência artificial. Já estão fazendo música sertaneja com inteligência artificial. Eu falei, não é possível. Será que eu tô tão atrasado assim? Eu não sei, eu consigo reconhecer quando vem de um ser humano e quando vem de uma máquina. Eu acho que jogar xadrez, tudo bem. Aí tudo bem. Porque é uma coisa matemática, né? Você tem que calcular. Agora, coisas que vêm da emoção, do sentimento, você vai dar pra uma máquina fazer? Desculpa aí, gente. Eu posso estar muito atrasado, mas eu acho que não dá. E esses algoritmos também estão por não, fora, os né? Os algoritmos, eles trabalham a meu favor. Porque eles percebem onde que eu tô andando e eles me sugerem filmes maravilhosos. Claro que eu vou começar a ver o filme, eu vou ver se é maravilhoso mesmo. E metade das vezes é. São filmes que me interessam, né? Eles acertam? Acertam. A Netflix super acerta. Eles me propõem coisas maravilhosas. Tem um filme que eu falei pra você, assim, não se esqueça de lembrar, né? É Don't Look Away. Vejam esse filme, gente, é maravilhoso. É lindo, é sensível. Fala de coisas profundas de uma maneira linda. 3 horas de filme que eu não vi passar. Maravilhoso. Fala de coisas necessárias pra gente nesse momento da humanidade. Aliás, em todos, né? Porque aqui parece que esse momento tá muito exacerbada as polaridades, as diferenças, né? Então a gente recomenda esse filme. Chico Abelha recomenda. Não acabou? Você vai pegar umas ervas? Ah, não sei. Não sei. Será que a gente faz um chá? Parece que vem uma outra amiga aí, né? Vou fazer um chá de... Vou mostrar aqui, ó. Vou fazer um chá de hortelã. Com erva doce. E eu não vou botar picão, porque senão a gente faz muito xixi à noite. Mas vamos botar erva de Santa Maria, ó. Erva de Santa Maria, pra quem não sabe, é mastruço. É lá do Nordeste, usa pra fazer, como é que fala? Remédio pra verme. Remédio pra verme e lá eles também fazem compressa pra quando tem machucado, alivia dores e tal. Mas eu uso pra verme mesmo. Então vamos fazer um chá hoje à noite, pra continuar a nossa conversa, né? Isso aqui é hortelã. É um dos tipos de hortelã. Então vamos lá. Ah, você vai puxar? Então eu vou te puxar.